Começar a gravar. Prof. Pode falar, Maricela. O senhor poderia botar o teclado aumentado para perceber quais são as notas que toca com a esquerda, com a direita? Botar o teclado aumentado, tá certo? Vamos lá. Isso. Pois é, Deus, que eu tento aumentar aqui e nada. Em vez de aumentar o teclado, aumentei minha cabeça. Estou atrapalhado, só não. Minha cabeça é tão pequenininha. Olha, olha. Não é Alcançou. assim minha cabeça, é pequenininha. Por que está Fechou parecendo a grande assim? tela toda. Foi, é. Pronto. Agora. Agora Eu vou isso. até fazer a gente desaparecer. Agora, por favor, nota por Como é que nota de olha? cada mão e eu quero perceber os dedos também. Isso. Tá. Vamos Tá lá. demais, Vai lá? Maricélia. O primeiro acorde, que é o sol, sol com nona adicionada, né? Que começa no playback. Sol, si, ré, si. Fá. É. Eu tô no primeiro acorde ainda. O primeiro acorde é esse. Sol, sol, si, ré, si. Tá certo? Tranquilo? Depois, no segundo acorde, que é o Sol com Fá no baixo. Fá, Fá, Si, O Sol com Fá no baixo vai ser Fá, Si, Ré, Si. Tá certo? O terceiro acorde, que é um Mi menor. Aí toca o Mi. Mi menor vai ser Mi, Si, Ré, Si. Anotou, Maricélia? Anotando. Pronto. No Mi menor é Mi, Si, Ré, Si. Mi. Depois é apenas tocar o acorde aí, de Mi bemol. Mi bemol, acorde de Mi bemol, de Mi bemol, Sol, Si. E aqui faz um baixo, né? Depois Fá, acorde Fá. Uma passagem, toca um tempo. Mi, Fá. Aí começa de novo o solo. A mesma coisa, é uma repetição. Sol, Si, até fazer o seguinte, eu vou colocar aqui para tocar e acompanhar o playback tocando para vocês verem como é. Vamos lá. Deixa eu só achar a música aqui. E vou deixar bem devagarinho, bem devagarinho. Dois, três, quatro, termina no sol, né? O solo, eu tô dizendo que termina no sol, tá certo? O solo termina no sol para começar a cantar, né? Eu sei. Eu sei. Que nada foi bom. Aí começa a cantar. Nós estamos apenas no solo, só fiz para demonstrar aqui. Ficou claro? Ficou. Pronto. Deu para escutar bem aí o playback? Eu estava baixo. Sim, deu. Deu. Vou colocar de novo, vai. Colocando
Você pode diminuir a velocidade do playback, ele vai até 40 BPM, que é esse ritmo bem lento, né? Vou tocar de novo. Olha lá o solo. Um, As dois, mãos. três. Olha lá. Sol, si, ré, si. Esse vídeo vai estar salvo lá no YouTube. Aí no YouTube vocês podem ainda colocar ainda mais devagar. Tem um recurso lá do YouTube, né? Vai na engrenagem e coloca 0,5, 0,75. Ainda vai mais devagar. Certo? Vejam que isso é uma questão de prática. Oi, Davi. O bichinho tá gritando. É, mas é normal dele. Os filhotes dos gatos gritando ali. Alguém tem alguma pergunta agora com relação ao solo ainda? Então, esse solo faz um dedilhado também com a mão esquerda, né? É, faz com as duas mãos. As notas Ai, são meu Deus. Iguais, mas as mãos são diferentes. Eu estava tocando só com um acorde de sol. Que fica... Não, faça com as duas mãos, que fica mais bonitinho, ué. Podemos prosseguir? Hein, crianças, podemos prosseguir? Ninguém responde. Pode, né? Pode, né? Fazer o quê? Que jeito, né? Veja, mas eu estou deixando tudo assim bem claro, estou explicando bem devagarinho, né? Tá certo? Para que vocês não tenham dificuldade de estudar em casa. Vou abrir a partitura agora de novo. Vou abrir a partitura aqui do playback de novo, olha. Vamos lá. Aqui é a nossa partitura no playback, né? Vocês já viram o solo, né? Deixa eu colocar a webcam aqui para mostrar o teclado. Aqui a webcam, mostrando o teclado. Vou ver se eu viro aqui a visualização. Fica melhor de ver. Thank you.
Agora a gente pode ir, ó, acorde por acorde. Pronto. Esses quatro primeiros aqui. Tá todo mundo vendo aí, né? Sol, sol com sétima, com fá no baixo. Mi menor, mi com tracinho, quer dizer que é menor. Mi bemol e fá. Ficou meio apertado aqui. Que é apenas um tempo a cada um. Depois nós iniciamos a música. Olha, dentro dessas barras, significa que sempre vão ter quatro tempos. Dentro dessas barras, sempre vão ter quatro tempos. Está claro para vocês isso? Ou falam ou deem um legal aí. Sim. Pronto. Quatro tempos. Pode dar um legal, Maricélia, que eu estou lhe vendo. Dentro de cada barra tem que ter quatro tempos. Então, é só marcar quatro tempos aqui no acorde. Mais fácil do que isso, só mamão com açúcar. Olha, o sol com sétima aqui. Sol. Oh, sol com nona adicionada, né? No playback, para ficar um som legal no playback. Mas no acorde eu posso simplesmente colocar o sol aqui. Aí. Sol e sol oitavado. Si, ré, sol na outra mão. Eu sei. Aí o que é que eu faço aqui? Eu faço o seguinte. Sol. Eu coloco a sétima e a nona. Estão vendo? A nona adicionada. Eu sei. Que dá esse efeito, que fica legal, né? Ai. Eu sei. Estão vendo? Faça isso no teclado de vocês também. Segurando baixo, né? Aí dá quatro tempos. Um, dois, três, quatro. Dá os quatro tempos desse compasso aí. Quem é que tá tocando o solo aí? Quem é que tá tocando o solo? Prestem atenção, restinho. Foi eu. Muito bem. Oi. A única coisa que vocês vão precisar fazer é se concentrar em tocar quatro, olha os dedinhos aqui, quatro tempos para cada acorde. É só isso que vocês devem fazer. Começa com sol. Um, dois, três, quatro. Depois vai para o si menor, olha. O si menor aqui. Agora vamos para o próximo compasso. O si menor. Eu fiz um lá, ré, fá, para colocar a sétima aqui, tá certo? Que nada foi em vão. Marca quatro tempos. Lembra que eu pedi a vocês que estudassem aquela pulsação, olha. Um, dois, e um, dois. Tá vendo ela na música agora? Vamos voltar para o sol para mostrar. O primeiro acorde aqui na melodia, que é o sol. Um, dois, três, quatro. Um, dois, e três, quatro. Lembram? Lembram que eu pedi para vocês praticarem essa pulsação? Nós iremos aplicá-la na música agora. Estão vendo? Olha. Um, dois, e três, quatro. Nada do que eu passo para vocês é por passar, é inútil. Tudo a gente vai empregar na música. Tudo que eu passar, vocês precisam estudar com muita dedicação, porque no futuro a gente sempre vai utilizar. E em várias situações. Tá certo? De novo, com acorde sol, vai fazendo contrabaixo. Dois, três, quatro. Se vocês fizerem isso, vocês vão perceber que combina perfeitamente com a música. Viu, Maricélia? Você lembra que a gente estudou isso várias vezes, vai? Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Né? Deixa eu
tirar esse nome comprido aqui que está tapando a visualização. Vou deixar só a letra A aqui. De novo. Dois e três, quatro. Deixar o teclado grande. Vai lá. Dois e três, quatro. Depois vem para o si menor. Dois e três, quatro. Depois para o Fá. Vai. Dois e três, quatro. E o Dó, o acorde de Dó, é invertido para ficar aqui pertinho. E a nota Ré aqui no baixo. Dó com Ré no baixo. Teclado mais pra cá pra mostrar o Ré aqui, né? Dois, três, quatro. Tá certo, gente? Eu vou fazer o seguinte. Vou fazer aqui rapidinho, apenas com esses quatro acordes. Ele tem esse recurso de você duplicar, ó, quando você quer modificar alguma coisa, né? Eu vou tirar o solo daqui. Estão vendo? Eu vou apagando. Para eu deixar somente essa parte aqui para a gente estudar, para ficar legal. Eita, quanta coisa para apagar. Meu dedo vai ficar cansado. Apaga esse monte de coisa aí que a gente não está entendendo. Pode apagar, apaga tudo. É muita letra. Bem, muito bem. Nós deixamos só os quatro acordes iniciais agora. Veja como ele salvou aqui, como vou... Para sempre vou te amar, um. Para sempre vou te amar, um. Ele colocou o número um. Porque eu dupliquei e fiz uma modificação. Para a gente estudar somente esses quatro acordes. Estão vendo? Só os quatro acordes, olha. Vamos lá. Colocar bem devagarinho. Tá vendo que eu puxo aqui. Ele diminui a velocidade e deixa em 40 bpm. Dou o play, ele vai bem devagarinho. 2, 3, 4, 5. Si menor, né? Espera aí, tem uma coisa aqui que não ficou legal. Não ficou legal, não tá legal. Que é esse piano aqui. Fica um piano duplicado, né? A gente pega e diminui o som do piano. Deixa só. Contrabaixo a bateria. Pronto. Aê. Um. Dois. Três. Quatro. Dois. Aparece o aviso aqui do tempo para não me perturbar. Dois. Vou começar de novo. Vamos começar de novo, que apareceu o aviso ali. Thank you.
faltou colocar uma barrinha aqui. Um, dois, três, quatro. Tem que ter uma barra aqui de divisão do tempo para ele retornar para cá. Eu estava até tocando errado, o acorde no tempo errado, devido a isso. De novo. E aí, gente, o que vocês acharam? Beleza? Beleza. Beleza. Tem alguma dúvida, Maricele? Seu microfone está mudo. Maricele, seu microfone está mudo. Você tem... Ah, sim, está certo. Coloca o teclado grande. É, achei, falou? Achei. Tá difícil. Para mim, eu vou ter que praticar bastante. Eu vou chegar lá na sexta-feira para ver isso. Ah. Bem, mas veja que é uma questão apenas de entendimento, de costume. É algo novo, né? É algo novo. Tudo que é novo, a gente estranha no início e tem dificuldade. É igual andar de bicicleta, como eu falei na primeira aula. Vocês lembram? Vocês não sabiam de nada, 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 começaram do zero. Hoje vocês sabem mais alguma coisa. Vocês já deram os primeiros passos, já subiram o primeiro degrau. Agora a gente precisa passar para o segundo degrau. Que vai demorar 1.000 anos. Meu filho! Ah! Ouviram? Opa, Davi, que é isso, Davi? Davi, que é isso, Davi? Detonou com a gente. Vocês estudaram, olha. Já pensou, Davi, que é isso, filho? Tem que motivar as pessoas. Olha. Acho que o coitadinho vê todo dia aqui o pai ensinando e esse povo não aprende. Não, vocês aprenderam muito. Aprenderam muito nessa caminhada. Vocês aprenderam a ler partitura,
Vocês aprenderam a ler as cifras. Vocês estão aprendendo um assunto novo agora, que é ler o acorde. Eu não sei como é o nome dessa escrita, mas é a escrita do Real Book. É o livro de jazz utilizado no mundo todo. É o livro que, inclusive, eu estudo. Está claro isso? Eu preciso ensinar a vocês a lerem todas as linguagens. Porque depois, se vocês decidirem tocar música clássica, já sabem ler partitura, não é verdade? Se decidirem tocar música popular, já sabem ler cifras. Vocês sabem ver cada letra e já saber que nota é, não é verdade? Agora vocês estão passando para o próximo nível, que é ler a tablatura de jazz. Olha, Rosilay, olha, vai dar um cascudo. Olha. Tá vendo? Na sua cabeça, Davi. Você tá xingando a gente, Davi? Aí. Que Davi é esse, hein? Pode não, filho, falar isso. Você tem que motivar as pessoas. É, disse que ia demorando. Isso ficou claro para vocês? Tá ficando. Isso. Vocês lembram quando a gente começou a ler partitura, que eu disse que vocês tinham que memorizar qual era a nota de mi, nota de espaço, para olhar para a nota e já saber que nota é? Agora vocês têm que olhar para a cifra e já saber o acorde completo. Entenderam? Sim. Eu vejo um G, já boto no teclado, automaticamente. Vejo um Dó, já monto no teclado. Eu escuto que é uma balada que o baterista está fazendo, eu já faço a pulsação de balada. Não é verdade? Pulsação de balada, de música romântica, de música da igreja. Olha. Na letrinha aí, o contrabaixo toca para dar essa pulsação de balada. Vocês estão aprendendo coisas que vocês estão vendo agora, precisam praticar com o tempo, com paciência. Eu explico, vocês estudam, voltam, tiram dúvidas, explico de novo. E assim a gente vai construindo essa caminhada, certo? Depois que a gente terminar essa música, nós iremos praticar o campo harmônico dela, com o playback também. E, ao mesmo tempo, nós temos que praticar as escalas, que já construímos o playback aqui também. Tá certo? Vou encerrar, que só faltam 7 segundos para salvar o vídeo. Até já!